coro, por favor. Leva a tua mala para não ir carregada. E a Nada, bom, já tem aqui um juntos, está bem? Sim, ok. Obrigada. Obrigada. Ah, olá! Obrigada. Tenham cinto de segurança apertado. Já estamos dentro do avião, vamos agora deixar de Lisboa. Ainda estamos no avião há mais de meia hora. O comandante disse que está muito mau tempo em Viena e que temos que aguardar que o tempo melhor para podermos voltar. Lamentamos o atraso. A TAP deseja-vos uma viagem agradável. Obrigada. Senhores passageiros, acabámos de aterrar em Viena. Mas o que é que nós não trouxemos? O quê? Um casaco de penas para abrir o que está em Viena. Meu Deus, tchau. Obrigada. Tchau. Obrigada por mais. É. Olha! Vamos ficar 9 horas neste aeroporto. O Daniel foi agora buscar qualquer coisa para nós comermos e eu aproveitei e já me instalei aqui para editar o primeiro vlog da nossa viagem. Deu para perceber que nós somos uns losers e ficámos estas horas todas lá em baixo a editar vídeos, também estávamos confortáveis. Mas o mundo do aeroporto é aqui. Afinal, não é assim tão pequeno o aeroporto de Viena. Are the tickets? I just need to... Oh no, just the passports? Passports. So one. And this is mine. Thank you. Faltava a informação dos passaportes. O senhor chamou-nos agora, até ficámos nervosos, pensávamos que as nossas malas não tinham chegado a Viena e que íamos ficar sem malas na Tailândia. Mas era, pronto, é só isto, é rápido. Era muito giro. Ah, sim, era lindo, lindo. Ok, that's it. Thank you very much for your time. Thank you. You're welcome. See you later. Por acaso não era assim tão mal, podíamos ir às compras! Compras, roupa nova! Quem é que pagava? Era a TAP? Não, eras tu! Thank you! Pronto, o avião já está em andamento, estamos quase a despolar, vamos deixar Viena de partida a Bangkok. Finalmente, Tailândia, estamos a caminho. Este vlog vai ficar por aqui, mas o próximo vai começar também aqui. Eu sei que parece confuso, mas é muito simples para perceberes tudo, só tens de ficar desse lado para continuares a acompanhar esta aventura. Se gostaste deste vlog número 2 da nossa viagem, então não te esqueças de deixar o teu like e de subscrever também aqui o canal. E já agora deixa nos comentários o que gostavas que eu te mostrasse da nossa viagem à Tailândia. Um grande beijinho!